Fala rapaziada, é o seguinte, vim aqui antes do vídeo falar pra vocês que eu recebi uma caixa secreta. Isso mesmo, uma caixa secreta do Brawl Stars com alguma coisa que a gente tem que desvendar. Que será que aconteceu? Bom, eu não sei o certo, mas você vai me ajudar a desvendar esse mistério. Ok. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. Vocês viram aí que tá muito sol, tive até que fechar aqui a cortina, mas mano, olha que loucura, é porque é muito cedo, então o sol tá pegando. Mas é o seguinte, rapaziada, eu acordei cedo porque eu recebi uma maleta secreta, mano. Esta maleta aqui, mano, maleta secreta que eu recebi do Brawl Stars, mano. O que será, manos? Bom, é o seguinte, rapaziada, eu recebi essa maleta e eu tô com receio, porque, mano, será que eu abro isso daqui, mano? Bom, vamos abrir junto isso daqui, vamos ver o que vai ser que vai aparecer aqui, mano. O que será que rola nesse negócio? Bom, vamos ver juntos, vamos descobrir juntos o que tem aqui dentro. E aí, a gente vai tentar desvendar. Eu já fiquei sabendo que é um mistério, então eu conto com a sua ajuda pra resolver esse mistério. 2 horas depois. Bom, vamos lá então, vou abrir essa maleta aqui, mano. Ó, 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 tá até trancada aqui, ó. Destravei. Vamos liberar aqui. O que que tem? O que que tem aqui dentro, mano? Olha isso, mano. Pera aí, pera aí, pera aí. Vamos abrir aqui essa caixa e vamos ver aqui o que que tem aqui dentro, mano. Pera aí. Deixa eu pegar aqui pra você. Nossa, que caixa top, mano. Olha isso, mano. Veio aqui, ó, uma folha muito top. Existem mais mistérios por trás do caos. Descubra você também. Tá aqui, ó, pra vocês verem aqui, ó. Essa aí é a mensagem que eu recebi. E agora a gente vai ler aqui, ó. Tem mais mensagem aqui atrás, mano. Olha o que chegou, mano. Olha o que chegou, mano. Deixa eu ler aqui, deixa eu ler. Olá, Bruno Clash. Tem coisa vindo por aí no mundo do Brawl Stars. O que a gente pode revelar agora é que os homens andavam de jaqueta e calça jeans. Ó, dá uma olhada que é isso mesmo que chegou pra mim agora, mano. Tá aí, ó. Pra vocês verem aqui, ó, tem até um QR Code. Cara, a gente tem que tentar entender o que que tem nesse QR Code aqui, mano. Tem que fazer a leitura com o celular, né? Pra poder tentar identificar e saber aí o que que será isso aqui. Será que é uma nova atualização no Brawl Stars? Será que tem um novo modo de jogo, alguma coisa diferente? O que a gente recebeu de dica é que a gente pode revelar agora que os homens andavam de jaqueta e calça jeans. Bom, mas a minha dica sozinha não dá conta de resolver o mistério, né? Então por isso eu soube aí que todos os outros parceiros, muitos parceiros hoje, vão postar também um vídeo mostrando aí uma parte do Enigma Brawl. Então se a gente conseguir assistir todos os vídeos deles, a gente vai conseguir aí pelo menos tentar descobrir isso daí com a ajuda de vocês. Aí eu consigo um pouco mais de esperança de que nós vamos conseguir resolver o Enigma Brawl, mano. Então, mano, é o seguinte, acabou de ver esse vídeo, já vai ver os outros vídeos também, porque, mano, com certeza tem mais dicas, e com as dicas, juntando todas as dicas, a gente pode aí, de repente, descobrir o que é. Bom, vamos parar de falar e vamos agora ver o vídeo, ou o que tem aqui atrás desse QR Code. Normalmente é um vídeo. Vamos ver o que é? Então, partiu. Ah, galera, antes de tudo, também tenho que mostrar pra vocês um outro presente que veio junto com a caixa. Algumas pessoas viram aí nas lives já, outras não. Acho que muito poucas conseguiram desvendar isso daqui aqui no fundo. Mas eu recebi isso daqui, manos! Olha que top essa luminária do Brawl Stars, mano. Que show de bola, mano. Olha isso aqui, que louca, mano. Isso mesmo, isso daqui vai fazer parte agora do meu cenário. Tá top demais, mano. Será que tem a ver com a dica? Não sei, mas bora lá. Vamos lá então, o vídeo tá aqui já. Vamos dar play e vamos ver o que acontece. Bom, por enquanto aí parece um azul com, não sei, no céu. Vamos lá então, partiu, ó. Peraí, vamos pausar, vamos terminar. Peraí. Ó, vamos dar uma olhada no que tá acontecendo aqui. E agora vamos de novo e vamos tentar pausar pra ver o que acontece aí nos detalhes. Vamos lá então. Bom, primeiro aí a gente vê aí o Colt no carrinho do Call. Ou seja, misturou aí dois personagens, né? Dois mundos, dois brawlers, o Call e o Colt. E ele tá voando
Alguma coisa arremessou ele, não sei, em cima de um local que se chama Bulls, é isso? É, olha lá, Bulls, em referência aí provavelmente ao Bull, do personagem Bull do Brawl Stars também. Ele tá caindo meio que numa lanchonete. Bruno, como é que você sabe que é uma lanchonete? Por conta dessa mesa aqui do lado, como parece que refrigerantes, acho que é isso, que a gente vê aqui, ó, aqui em cima, com refrigerantes, mano, então... Muito provavelmente é isso mesmo. Bom, a gente tem também ali, ó, a ideia de duas flechas apontando pro Bulls. E ali do lado parece, não sei porquê, mas aquele negócio do lado direito ali, ó, me parece muito com uma jukebox, mas não dá pra ter certeza. Ali ao fundo a gente vê meio que uma casa ou um castelo, mas também não dá pra ter certeza o que é. Mas o problema é que o vídeo fica nisso. Ele cai ali no Bulls, no letreiro do Bulls, e explode. Aqui embaixo a gente vê umas pedras e vê também um negócio, tipo, da onde cai água, um ralo de água, alguma coisa assim. E mais nada, mano, e mais nada, é só isso. Aqui do outro lado parece que tem uma jukebox também do lado esquerdo, então, mano, é outra coisa também que eu vi. Mas lá dentro parece estar vazio. Agora, o que será que é esse Enigma Brawl? O meu enigma é que nesse tempo eles usavam calça jeans e jaqueta. Bom, eu vou agora dar uma olhada nos outros vídeos do Molecada pra poder saber quais as dicas deles, pra poder tentar juntar tudo e fazer aí uma teoria e postar. Então postem nas redes sociais, posta no Twitter, posta no Facebook, posta no Instagram, tudo com a sua ideia do que você acha que vai acontecer, escrito no final, hashtag EnigmaBrawl. Participe, eu vou retweetar as melhores, eu vou printar as melhores e vou divulgar as melhores. Vou colocar aí no Instagram como destaque, né, no meu stories, também as melhores ideias. E é claro, se vocês quiserem eu posso unificar todas as ideias e fazer um vídeo pra vocês mostrando todas as ideias do que significa o Enigma Brawl. Que eu sei que eu recebi uma caixa e nessa caixa tinha isso aqui com uma senha falando que tem mais mistérios por trás do caos. Agora, o que será? A gente vai descobrir juntos. Então é isso, galera. Tamo junto. É nóis. Muito obrigado. Um abraço. Falou!